E eu queria mandar aquele abração aos novos subs da Twitch: o Auri Denis, Thiago Info, RafaRL300, Adailton1, CelsoCRV32. Muito obrigado pela moral, galera. Bom, galera, o meu recado é para quem quer ganhar esse camaradinha top aqui, ó. Você pode ganhar um CloudX Stinger Core. Como, Léo? Como é que eu faço para participar? Essa versão é para Xbox One e pode chegar aí na sua casa. Galera, eu me mudei para a Twitch TV tem pouquíssimo tempo e a gente está quase batendo 100 subs no canal. Mais de 1.600 inscritos e quase 100 subs, tá? Assim que a gente bater esse número de 100 subs, uma dessas 100 pessoas, cara, muito pouca gente para você concorrer, pode ganhar esse camarada. Como é que eu faço para participar, Léo? Você tem que ser um assinante da Twitch, você tem que ser um sub da Twitch. É só você clicar em inscrever-se e aplicar a sua assinatura lá, ser um sub, tá? Não sei se você sabe, você pode usar a sua assinatura da Amazon Prime, vincular sua conta com a Twitch TV e aplicar o seu sub lá, tá? Quem é assinante da Amazon, galera, é R$9,90 por mês. Quem é assinante da Amazon Prime tem direito a dar um sub na Twitch, ou seja, ser um Twitch Prime. Então é só você vincular as contas e usar esse seu sub gratuito sendo assinante da Amazon e correr lá no blog Ralé clicando aqui no link que tá logo na descrição aqui, só procurar Twitch TV e participar, tá? Faltam 29 pessoas, tá muito perto para rolar esse sorteio. Então bora lá, galera! Seguinte, vai deixando o like e clicando no sininho de notificação aí, confere no seu celular para ver se tá ativado. Vamos lá, galera. Xbox Series X mais barato que PlayStation 5, tá? Tem muita gente falando que vai ser muito mais barato. Eu não sei se vocês sabem, mas eu soltei uma matéria aqui há pouquíssimo tempo falando sobre a declaração que a Sony havia dado a respeito de valores que não ia conseguir bater a Microsoft em questões de preço. Além de não conseguir bater a Microsoft em termos de potência de hardware. A gente já tá sabendo disso daí. Mas a questão é, quanto é que vai chegar esse Xbox Series X? Será que o PlayStation 5 vai ser muito mais barato? Lembrando a cada um de vocês que o preço do dólar já caiu de 5,70 e poucos para 4,99 no dia de hoje, 5 de junho de 2020, tá? Tô gravando essa matéria de manhã. Então, galera, tem chance sim desse dólar chegar a 3 e pouco no final do ano, se Deus quiser, e essa pandemia passar, cara. Vamos lá entender essa matéria aí na íntegra. O Xbox Series X muito mais barato do que o PlayStation 5? Bom, um meio especializado, galera, e tem muito site falando isso já, disseram que é possível sim, tá? Pra quem não conhece, esses sites especializados em tecnologia também cobrem todo o ecossistema do Xbox. E um site confiável em termos de conteúdo tem como jornalista o Brad Sanz, um dos jornalistas que trabalha, né, nesse meio aí, que descobriu, inclusive, o codinome Xbox Anaconda, que acabou se tornando a realidade e se tornando o Xbox Series X. Agora, o Paul Tourault, jornalista, proprietário do site, apontou que o Xbox Series X vai ser muito mais barato que o PlayStation 5 e vai ser uma diferença bastante perceptível. E ele falou o seguinte, é nisso que eu acredito, o Xbox Series X chegando a um valor de $499 ou até em $449 e o PlayStation 5 batendo a casa de $600 ou $599, $600. Bom, a diferença é um pouco exagerada, mas a Microsoft pode querer apostar tudo na questão de preço, galera. Ele pode não apenas alegar derrotar a Sony oferecendo um console mais barato, mas o truque do Xbox Series S. Ou seja, pode haver um console inclusive mais barato que esse valor que eu passei para vocês. Ainda precisa ser confirmado e esse console que atuaria como o irmão do Xbox Series X, né, o Xbox Series S, seria muito mais barato que isso também. Alguns usuários reagiram no Twitter afirmando que o PlayStation 5 por $499 e o Xbox Series X seria $399. No entanto, esses preços parecem muito baratos e muito fora da realidade aí para quem está esperando o novo monstro da Microsoft chegar. Uma pergunta muito séria para todo mundo que está assistindo esse Ralé News aí. Faça a aposta. Quanto você acha que vai chegar o Xbox Series X? Quanto você acha que vai chegar o PlayStation 5? E quanto chegaria um Xbox Series
S, aquele irmão mais barato do Xbox Series X. Todo mundo, digita aí pra mim esses três preços enquanto vocês apostam. Volta pra mim. Então, senhoras e senhores, a questão é essa. A Microsoft tem bala na agulha, tem... Cara, tem um caixa que, meu Deus do céu. Então a Microsoft pode sim apostar em questão de preço e jogar tudo, tudo, cara, em cima de serviços, principalmente como o Xbox Game Pass e o xCloud, que eu tô sinceramente muito animado, cara. Jogar o Xbox One direto da sua cama, tranquilaço, ou então se você tá no carro, no busão, no trem, no avião, enfim, onde você esteja, utilizando a internet, jogando os melhores jogos aí, cara, pra plataforma, cara, é simplesmente sensacional. Mas eu acho sim que existe uma possibilidade grande, tendo em vista que PlayStation, a Sony, em comparação com o Xbox em termos de mercado e de grana, é menor, a gente sabe disso. Então a Microsoft realmente pode escolher e brincar aí no que ela quer fazer. Brincar nada, porque joga sério pra caramba, né? Mas pode escolher a forma que ela vai atuar. E é exatamente isso que eu quero saber de você quando eu pedir pra você colocar os preços aí, tá? Vamos torcer, porque o dólar tá baixando e existe uma possibilidade real disso acontecer. Eu não sei se você sabe também, né? Pra você participar dessa promoção da Twitch que eu tô fazendo pra concorrer a esse camaradinha, o headset, o Cloud X, vira sub lá agora no meu canal da Twitch e tá rolando promoção do meu Instagram, tá? Que eu tô sorteando 4 jogos. Pra você concorrer esses 4 jogos de graça, tem o Hot Dogs 2, The Division 2, é só clicar nesse primeiro link, tá? Cara, e essa promoção é de graça, então clica no primeiro link que tá logo aqui abaixo. E pra quem já tá participando da promoção do Instagram, vira um sub da Twitch, cara. Resgata o seu sub da Amazon Prime e concorre ao Cloud X Extinct Core. Vocês vão curtir muito se você ganhar. E você e mais 99 pessoas vão concorrer, cara. Olha isso, que top. Então, ó, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. E mais tarde eu tô lá na Twitch e tem sorteio de 4 jogos de Xbox hoje. Tamo junto, Deus abençoe vocês.